Salve, salve, galera aí. Chegando aqui no Tower Park Tijuca. Pra ver qual é aqui da inauguração da Noy. Aí, pra começar os trabalhos logo. Aviãozinha ouro clássica. Show, brother. Valeu mesmo. Mais uma pra ele. Valeu, saúde. Bom, uma Cecília, por favor, brother. Na continuação aí, vamos com a Vitibiazinha, a Cecília, a receita aí belga, com a casquinha de limão siciliano, o coentrozinho. Vamos botar condimento aqui na conversa. Essa parada. Vamos que vamos. Valeu, irmão. Saúde aí. Continuando os trabalhos, vamos de uma venda agora aqui, ó, Belgian Pale Ale. O amigo fazendo o serviço aí, ó. A melhor cervejaria de Niterói agora, no melhor bairro do Rio, mano. Vamos que vamos. Valeu, meu brother. É, meu mano. O Tower Park Tijuca fica coladinho ali no Extra Maracanã, que apesar do nome Maracanã, fica na Tijuca, né? É porque ele fica na Avenida Maracanã. É ali na Maracanã com José Higino. E assim, além da inauguração da Noy, o parque também já conta com outras cervejarias ali bem, bem maneiras, outras taplists ali bem interessantes. E também tem muita comida boa em volta. Pô, de vez em quando rola um sambinha. Vale muito a pena, confere. Boa! Eles Red Ale aqui da Noy. Mó tempão que eu não bebo a eles, cara. Mó tempão. Vamos que vamos. A melhor de Nikit no melhor bairro do Rio. Essa parada. Tá ligado? Agora é a Fiorella aqui, o América Ipa, porque, pô, vamos num amargozinho que de doce já basta a vida, meu parceiro. Pô, vamos que vamos. Pô. Saúde, Rafa. A cervejaria Noy, cervejaria super tradicional lá de Niterói, tá entendendo? Pô, a Noy vem do italiano Nós, né? Os pilares da cervejaria artesanal do Rio de Janeiro. Essa aqui é a Amara, é a América Ipa deles. Uma cerveja com a pegada já mais amarga, já com um lúpulo mais lupulada, mas com um aroma mais simples, bem maneira. Pô, os chopes estão super fresquinhos, sabe qual é? Vale muito a pena dar uma visitada aqui. Pô, vamos que vamos. Eu volto com o líquido sagrado, porque tem cerveja. Beba menos, beba melhor. Se beber, não dirija.